Joga, mano! Ano que vem a gente vai estar na Copa. É isso. Ei, mas não é o Frutinha? Que foi, gato? Comeu sua língua? Sabe nem jogar direito. Ei, Felipe, bora jogar com nós, não? Nós tá precisando de um gandula. Para com isso, velho. Mó coisa assim, chata. É, Felipe, era brincadeira, tá? Precisa jogar com nós não, beleza? Ih, tá falando que ele não é bom agora? Ouviu essa, Felipe? Eu não deixava, hein? Bora, bora voltar lá. Que otário. Esquisito. Você deixa ele fazer tudo o que ele quer. Gente, eu vou fazer o quê? Ele nem sai de casa. Você que não fica de olho nele. Pintando coisinha, decorando coisinha. Isso não é coisa de homem, não. Felipe! E aí? O que é? Gato com nossa língua? Quer me ajudar a treinar ali na quadra? Ah, não, é. Eu só tava indo pra. Não, não. Bora, mó facinho. Eu achei que você não quisesse que eu jogasse com vocês. Ah, tá. Não, aquilo lá. Eu só tava tentando te defender das idiotices do Santos, tá bom? Mas eu lembro que você chuta mó bem, bora! Tá bom. Ai! Felipe. Me desculpa. Se você quiser, a gente pode trocar, pode ser? Tá, tá bom, mas não reclama do meu chute, tá? Tá bom. É serião que você chamou essa bichinha pra jogar de verdade? Vai vendo, velho. Boa, boa, Felipe. Boa, boa, boa. Você foi muito bem. Preciso dar mó mijão, velho. Que foi? A linguagem tá muito forte pra você? Príncipe da Inglaterra. Ai, ai.
Sua casa tá muito longe? Tá um tiquinho a sua. Tá muito não. Boa, bora pra lá. Eles são de boa? São. Eu acho. Você nunca tinha vindo aqui em casa, né? Não, você nunca nem me chamou. Eu não achei que a gente fosse tão amigo. Você parou de jogar com nós, aí ficou, sei lá, estranho. É, como assim estranho? Você fez tudo aquilo ali? Aquele é o sussurro do coração. É o que eu mais gosto. Acho que eu já tinha visto esse aqui, mas achei meio esquisito, estranho, sei lá. É, esquisito. Ô, véi, você desenha mó bem. Tem como você me fazer de uma aranha, hein? Vou pensar. Ó, pensa com carinho, viu? Valeu por a gente se ver. Pô, mano, você é retardado, cara. Qual que é teu problema, velho? Calma lá, Sandy, você tá assustando frutinha. É verdade, esqueci que você é café com leite. Tá só tentando não sujar a fraldinha. Ai, eu ai. Quero. Já começou, né, Marcos? Ô, oh, porra. Começou o quê, ó? Ah, também. Vai fora. Ô, oh, porra. Sai não, sai, show, sai fora, sai. Não, jiu-jitsu, né? Vai prender minha mão agora, agora caralho? Você não tem que virar aqui? Ei! Você não quer ir lá em casa, não? Por quê? Como assim, por quê? Ué, você só não me acha café com leite? Quê? É, ué. Você, o Santos e todo mundo me odeia. Ô, véi, esquece aqueles caras lá. Eles são tudo mó trouxão. E, ó, eu não te odeio. E eles também não. Você só precisa ser mais forte. Saca? Tenta mostrar isso pra eles. Eu gostei. Eu não devia nem ter feito. Ai, essa doeu, viu? O que foi que eu te fiz? Hoje eles ficaram lá falando e você nem... Cara, eu já falei, você tem que reagir. Você tem que mostrar que não é um... O quê? Um frutinha? A culpa é minha? Não, não. A culpa não é sua. A culpa é toda minha, minha. Tá bom? Me desculpa mesmo. Eu devia ter feito alguma coisa lá na hora e... Eu te ajudo agora, tá bom? Mas você nem falava comigo. Você não vai ficar? Ô, Felipe, posso te fazer uma perguntinha? Por que você parou de jogar com a gente? Ah, você sabe. Ah, desculpa se eu te zoei antes também. É que você parou de jogar com a gente e
É. E ninguém mais lembrava como ser você. Sabia jogar tão bem. Mas eu queria ser seu amigo. Também, se a majestade permitir. Vou pensar no assunto. Pedro. Você ainda quer ser jogador quando crescer? Sei não. Muito trabalho. Ah, mas você consegue, né? Tu joga melhor que todo mundo aqui. Eu já vi. Ai, valeu, Fê. E você? Quer ser o quê quando crescer? Jogador, óbvio. Você devia ser artista. E ser artista não é difícil, não? Pra você, não. Pedro, sem querer ser chato, mas... Você só tem esse colchão? Pô, ele é uma pedra, né? Mas... É, só tem ele. Foi mal. Mas se você quiser subir aqui em cima também... A cama não é tão pequena, não. E cabe nós dois e é mil vezes mais macia que essa aí. É, não, tranquilo. Ah, não, não. Agora não tem como disfarçar. Você já falou que ela não presta. Você vai deitar pra esse lado? Desculpa. Ai, ai. Pedro? E aquela história toda de que eu tenho que mostrar pra eles que eu não sou... Ah, esquece isso, velho. Eles que são retardados. Pedro, não pode falar essa palavra. Ah, mas eles são uns... vacilão. Mas e se eu for, sabe? Como assim? Não, nada não. Como você sabe? Eu só sei. Acho que por causa de você. Pedro? Ô Pedro, bora de linha, tá faltando mais um. Com nós dois fica quatro, cabeção. Bora fazer artilheiro. Porra, tu vai fazer dupla com café com leite de novo. Que café com leite, véi? O Felipe é melhor que qualquer um aqui. Ah tá, nem o Frutinho acredita nisso. Fala pra ele que ele tá delirando, fala. Ô véi, que custa admitir que o Felipe é bom? Você sabe no que ele é bom, né, Santos? É, qual foi? Seu namoradinho agora não sabe se defender? Quê? Ah, vai falar que ele não é seu namoradinho agora. Que nojo, velho. Tu acha que eu ia fazer uma coisa dessas? Pô, calma lá, Pedro. Não vai destruir o coraçãozinho dele também. Ele tava torcendo pra rolar um climinha. Oh. Ô, Felipe, nós tá só brincando, tá? Você pode começar. Como é bom esse café com leite. Você sabe que não dá mais. E vai fazer o quê? Desistir? Simples assim? Cala a boca, que você não pode falar nada também. Fala baixo comigo. Eu não sei mais como te ajudar. Só me fala o que você quer de mim, pelo amor de Deus, que inferno. Me ajuda, porra. Sou eu aqui que tô precisando de ajuda. Você é um duro.
doente. Você não vai falar nada? Que foi? Você sumiu lá de baixo hoje cedo. Por que você tá aqui, Pedro? Oxe, eu... O que foi? Você sabe o que foi? Aquilo lá não foi nada demais, eu só... Nada demais? É verdade, uai. Ou você acha que eu... Eu não acho nada, Pedro. E aquela história toda de que eles são tudo trouxa e eu só consigo falar com você? É verdade, Fê. Para, Pedro. Você tem medo do que o Santos vai pensar? É isso? Você também tem medo. É, eu tinha medo. Quando eu achava que eu tava sozinho. E eu tô sozinho. Eu achei mesmo que você tava falando sério, sabia? Não, Fê. Eu sempre fui seu amigo. Eu sou seu amigo. Para, Pedro. Fala a verdade, vai. Pelo menos uma vez. Fala. Você não gosta de mim também. Tá. Eu já sabia. Tchau, Pedro. E eu quero meu desenho de volta. Eu nem tô mais com ele.